Este episódio tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. Diga! Meu nome é Eduardo Guerra, estou aqui no canal 3DUS com mais 5 minutos de guerra. E hoje eu vou falar de um tema que eu acho que é bem interessante, que é rejogabilidade. Será que a rejogabilidade é importante? Tá? Eu vi eu vejo muita gente falar, né, quando vai elogiar um jogo, não, a rejogabilidade é muito alta, né, porque você pode variar isso, variar aquilo, né, cada partida pode ter características diferentes, o que faz com que seja divertido jogar aquele jogo várias vezes, tá? Mas será que rejogabilidade é realmente essencial para os jogos? Tá? Então eu gostaria de colocar aqui uma questão hoje de que a gente está vivendo um momento na indústria em que nem sempre a rejogabilidade ela é um fator desejável. Tá? Então a gente tem vários jogos aí que tem feito bastante sucesso que tem a rejogabilidade muito baixa. Tá? Então eu vou dar um exemplo aqui, o Unlock. Tá? O Unlock... esse daqui é a segunda caixa dele, né? Então cada caixa dessa daqui, ó, a minha inclusive tá com os decks fechados ainda, tá vendo? Tá vendo? Tá fechadinho aqui ainda, ó. Tá? Então a ideia é o seguinte, ele é como se fosse um escape room, né? E aí essa aqui são as três aventuras que vem ali, né? E aí cada uma delas, eu tinha a primeira caixa, eu joguei já, então posso falar do jogo mesmo, né, porque tá fechado aqui, posso falar um pouquinho da como é que ele funciona. Então é como se fosse um escape room, né, você tem que ir combinando as pistas, descobrindo coisas novas, descobrindo coisas escondidas ali no ambiente, para tentar escapar de uma determinada situação. E aí, assim, é um jogo que depois que você jogou aquela missão ali, ele perde totalmente a graça, tá? Porque o que é legal é você jogar aquilo, né? É você ter aquela experiência. Em compensação, é uma experiência muito imersiva. Você realmente tá dentro de uma história, tá? Então... acaba que essa falta de rejogabilidade ela é compensada com uma imersão maior na história, tá? Então os jogos Legacy eles estão aí com essa pegada também. Você pega ali, por exemplo, o Pandemic Legacy, você vai ter no máximo, né, são uns 12 meses, acho que se eu não me engano são no máximo uma ou duas partidas por mês, você vai ter de 12 a 24 partidas. Então a rejogabilidade dele é limitada a um certo número de partidas. E aí entra aí o Shatterstone, né? Outros jogos Legacy nessa mesma linha. O jogo Exit, né? Ele é um jogo também que você compra ele e só joga uma vez. Né? Mas quem jogou falou que é realmente uma experiência muito imersiva e que realmente vale a pena, tá? Então assim, às vezes a gente tem uma coleção de jogos aí, e aí a gente pode ser legacy ou não, né? Então, por exemplo, o Unlock só faz sentido jogar uma vez cada aventura ali, mas ele não rasga componente, ele não destrói componente, ele não modifica componente, então não necessariamente o jogo ele tem que ser legacy, tá? Um outro que eu particularmente gosto muito, ó, é esse branquinho aqui, que é o Time Stories, tá? O Time Stories ele tem essa pegada, né? Ele vem com uma missão, depois que você consegue chegar ao final dela, você consegue vencer, você tem que comprar uma expansão com uma outra história para poder jogar ele novamente, tá? Então, digamos aí, o que vem na caixa base vai te dar ali talvez umas 2 ou 3 partidas de 5 a 8 horas aí de entretenimento, mas é muito imersivo, é uma experiência muito boa. Então, se a gente for parar para pensar, a gente tem aí esse trade-off, né? Essa compensação assim de que muitas vezes, para deixar a rejogabilidade alta, o jogo ele acaba sendo um pouco mais geral, o tema ele acaba sendo um pouco mais genérico, no sentido de contar uma história. E por outro lado, às vezes a gente tem jogos que tem essa rejogabilidade mais limitada, mas eles te contam uma história, eles têm uma narrativa mais forte, eles são muito mais imersivos, tá? Então assim, qual que é melhor? Na verdade, eu acho que nenhum vai do gosto, né? E são experiências diferentes. Acho que vale a pena ter as duas coisas no mercado. Ok, se você não gosta de uma delas, se você é um cara mais narrativo, que é mais esse estilo de jogo, vá para esse lado. Se você não curte, quer aquele jogo para você explorar ao máximo, tem o outro lado também. Mas a questão é o seguinte, eu sempre tinha visto a rejogabilidade como um grande... né, um grande benefício, uma grande característica super importante que todo jogo precisaria ter. E isso não necessariamente é verdade. Temos jogos aí excelentes com uma rejogabilidade limitada. É como se você estivesse jogando um jogo de videogame e chegando no final. Em alguns casos, não tem muita graça você fazer isso de novo, certo? Então é isso que eu queria falar para vocês. O que vocês acham? Vocês acham rejogabilidade interessante? O que você acha desses jogos que tem baixa rejogabilidade? Você curte eles? Já jogou algum deles? Quer falar a sua experiência? Deixa aí nos comentários, vamos fomentar essa discussão, certo? Um abração, até o próximo vídeo.